futebol é o que une as pessoas. O sentimento de união é isso que faz o futebol bonito. 对一个目标永不掩盖的执着精神，这就是足球之美所在. In a world full of struggles, football gives you hope. That's what makes football beautiful. I am EJ's, o futebol é o nosso jogo bonito. I'm Yun Ting, and I love this beautiful game. I'm Victoria, and I love this beautiful game.